Bom, gente, hoje a gente está aqui na Agon e eu tô com a Érica, que ela está gestante de 29 semanas e ela é uma exemplar aluna do Rafael. Eles praticam aqui todas as terças e quintas e eu queria, assim, conversar primeiro com a Érica para saber dela como é que ela se sente vindo para cá, praticando exercício. Essa é a segunda gestação dela, ela tem já um filho de 4 anos. Érica, como é que é, assim, como isso... você incorporou na sua rotina e como tem ajudado você? Olha, eu acho ótimo. Eu já fazia atividade física antes da gestação. Fiz na minha primeira. E é ótimo para autoestima, para controle de ganho de peso, para manter o condicionamento, né? Que fica 9 meses parada. Então, eu adoro. E principalmente psicologicamente. Você sai daqui... vida normal. E Rafael, conta pra gente, assim, os benefícios, o que que a Érica, assim, tá ganhando fazendo essa prática? Olha, são alterações, inúmeras alterações no organismo. Você pode contar desde alterações neurológicas, alterações endócrinas, alterações fisiológicas. Então, no âmbito psicobiológico, a gente tem uma estabilidade na questão do humor, do bem-estar, que é muito importante nessa fase gestacional. Alterações de humor e bem-estar acontecem bastante. Você previne, questão de prevenção aí de uma depressão pós-parto, você tem questão de uma recuperação melhor pós-parto em relação à questão músculo-esquelética, uma vez que a gente deixa a musculatura fortalecida durante a gravidez. Benefícios no sentido de... prevenir o excesso de ganho de peso, a diabetes gestacional, uma vez que o exercício facilita essa captação de glicose na célula muscular e estabiliza a glicemia a médio e longo prazo. Então, são inúmeros os benefícios que ela pode contar praticando a musculação e o exercício físico aeróbio durante a gestação. Pré-gestação, né? Durante a gestação, mantendo esse nível de exercício. Bacana. Agora, a Érica estava me falando que ela escutou de algumas pessoas falando assim, mas, nossa, vai para academia, toma cuidado, vai fazer mal. Então, Érica, ainda existe isso das pessoas acharem que fazer exercício durante a gestação é algo prejudicial ao bebê, né? Como é que você, assim, lida com isso, lidou, e o que você pode falar para as mães que estão em casa, que estão vendo, né, para elas, dar um estímulo para elas? Ainda hoje a gente ouve muito falar isso. Mas eu acho que isso tá mudando e a gente tem que levar a gestação, claro, sempre a gestação normal. Tem que consultar o ginecologista, o obstetra, para liberar para atividade física. Mas uma gestação normal tem que fazer assim, atividade física. Via de regra, os 3 primeiros meses não é recomendável fazer exercício físico, né? Isso é verdade ou mito? Não, isso também é um mito. O que nós temos são cuidados especiais a cada trimestre. Então, o primeiro trimestre a gente tem alterações específicas, assim como temos no segundo trimestre e no terceiro trimestre. Então, dentre essas alterações específicas e com a comunicação do médico, em acompanhamento do médico e do educador físico, uma combinação, nós podemos ter contraindicações relativas, dependendo da gestação, e contraindicações absolutas. Caso tenha uma contraindicação absoluta no primeiro trimestre, um sangramento, alguma coisa do tipo, uma hemorragia, aí o médico vai informar e a gente vai cessar o exercício, talvez, no primeiro trimestre, como aconteceu a situação aérea. A Érica pode relatar para a gente que a gente ficou o primeiro trimestre sem exercitar, mas isso não é para todas. Pois aí, desmistificando. Outra coisa, o que você pensou, assim, como foi planejado o treino da Érica? Legal. O treino dela, e também a cada trimestre, alterações vão acontecendo no organismo e que a gente tem que ir readaptando algumas situações. Desde alterações físicas até posicionamentos, uma vez que o centro de gravidade dela vai alterando, né, esse crescimento ventral do feto, do bebê, da barriga, isso vai alterando o centro de gravidade, alterações posturais compensatórias vão acontecendo no organismo dela, uma hiperlordose lombar, uma antroversão de quadril, então isso ela perde um pouco a capacidade de equilíbrio, de postura, de se manter. Exercícios com mudanças de direção devem ser evitados, exercícios como agachar, como vocês podem ter visto durante a aula,
com auxílio de apoios. Então, eu não procuro melhorar o equilíbrio dela durante a gravidez, em sim manter esse equilíbrio. E eu não procuro propor situações desafiadoras, uma vez que a capacidade dela de se equilibrar é reduzida, a capacidade dela de manter uma intensidade maior é reduzida e nem deve ser mantida em alta intensidade por muito tempo. Alterações posturais, como exercícios deitado em decúbito dorsal, devem ser evitadas por um período maior, uma vez que o bebê, quanto maior estiver a fase da... quanto mais avançada tiver a gestação, mais pode, por exemplo, comprimir a veia cava e trazer uma alteração, uma hipotensão durante o exercício, um desmaio, alguma coisa do tipo. Então, são alterações físicas e fisiológicas que fazem a gente a modificar a intensidade do exercício, diminuir a intensidade do exercício. A gente está sempre de olho na frequência cardíaca, na resposta fisiológica dela de frequência cardíaca, para que ela não fique muito tempo sobre uma alta intensidade, promovendo recuperações mais longas para ter toda a oxigenação na musculatura esquelética e ela poder fazer o exercício numa boa. Não, tudo isso é essencial para a gente também compreender que para fazer exercício durante a gestação tem que ter um acompanhamento correto, não dá para sair loucamente querendo fazer tudo. Não, tem que consultar um profissional, tem que se dirigir a uma academia, tem que, né, fazer um acompanhamento correto, porque senão aí sim pode ser prejudicial. Mas do contrário, é só saúde. Estamos aqui fazendo campanha para todas as mães, né? Praticar exercício faz bem para a saúde, para a cabeça, para o bebê, para o pós-parto, né? Então, para recuperação do peso, como é que você fez? Gente, não tem milagre, não é? Não tem milagre. Se você não trabalha antes, durante e depois, não é? Não adianta querer que entrar no manequim 38. Impossível, né? Bom, gente, obrigada pela participação de vocês. A gente continua se vendo por aqui, que a gente treina quase no mesmo horário. E vamos fazer essa campanha para as gestantes praticarem exercício. E a gente se vê no próximo vídeo. Se inscrevam no canal Clube da Fraldinha. A gente se vê no Instagram, no Facebook, em todas as redes sociais. Obrigada, Rafael. Obrigada, Érica. Até o próximo. Tchau, tchau.